pessoal, quem fala é o Anderson, estou de volta com os Snake Tubs 2, quarta parte, e hoje o convidado é Giló. Apresenta aí, Giló. E aí, pessoal, aqui é o Giló. Giló do canal Giló Mickey, né? Isso aí. Ah, Giló, você já jogou antes, né? Ou não? Não, eu joguei o primeiro só. Ah, tá. É só ir no multiplayer aqui e main serve. Beleza? Tá, main serve. É porque o meu tá em espanhol. Ah, você colocou em espanhol? É, porque é eu a só primeira entendi. opção depois do multiplayer. Servidor principal. É o de cima, o. Apareceu uma listinha aqui. É isso mesmo. Eu vou criar uma sala aqui. Cadê? Vou criar uma sala Manzai Giló. Aí você vai olhar, deixa eu ver. Aqui tem várias fases. Tem a clássica, tem um que é versão Hulk, tem o Necromorfo, tem Minecraft. Tem uma preferência aqui? Não, tu que escolhe. Beleza, vamos colocar esse primeiro aqui. Play. É só olhar a sala aí, Banzai Giló, aí você entra. Pronto. Já tá aqui? Tá carregando. Ah, beleza. Ah, isso aí, Entrei. beleza. Aqui o Nossa, o mouse shift. desse é O muito shift estranho. corre, tá? Ah, tá. Nossa, esse tem câmera. É. Com o botão direito, encosta na cara do Teletubbies, aí você vê pela câmera, aí tem a visão noturna. Ah, um potinho aqui. Ah, beleza. Começando. Não vai dar susto agora não, aí eu grito muito. Tá ok, tô preparado aqui. Ai, meu Deus! Cadê o bicho? Onde? Nossa senhora! Sai pulando! Ai, morri. Aperte ESC aí e você volta no jogo. Opa, achei outro aqui. Ah, morri também. E agora? Deixa eu ver. Tipo, acho que como nós dois morremos, a sala apagou aqui. Deixa eu criar outro aqui. Nossa, mas é muito rápido. Isso que é o que eu queria aqui num. Jogando clássico aqui, o que você acha? É, pode ser. É bom que você já tá acostumado, aí fica mais fácil. É Banzai Giló, a mesma sala, tá? Achei. Beleza. Repara não que de vez em quando entra mais alguém aqui. Uai, como? Eu levantei voo, velho? Como? Eita, calma aí. Tá, beleza, vou andar devagar aqui. Pronto. Mas essa câmera tem algum propósito? É o perto do botão direito. Aí, tá vendo se. Ficou tudo verde. Aquilo é visão noturna. Ah, tá. Aí fica mais fácil pra achar os creminhos. Ó, dois. Sem contar também uma câmera, né? Pra ajudar pra achar. Não pode olhar pra trás, não, né? Olhar pra trás ou pode? Por quê? Não, porque eu tenho. Falam que o Slender, se tu olha pra trás, ele é coisa, né? É, só que aqui não é bem o Slender, né? É o Dico Wink, sei lá, que de repente se revoltou, bro. Sei lá, foi tomar um pingo com um trem ruim. Ah, ele aqui! Fui falar mal dele. Corre, corre! Corre, aperta o shift e corre. O barra espaço pula, que ele ajuda. Para de gritar, o que que eu faço? Ah, eu tô te vendo. Ah, eu tô te vendo também. Opa!
Bati na árvore. Foi falar mal dele, não gostou dele. Foi falar que foi beber com coisa ruim. É, agora a gente entrou no mato aqui, ficou difícil. É engraçado, pensei que ele ia demorar pra aparecer, porque geralmente fica mais pro lado da casa. Ah, não! Cadê? Cadê o quê? Ele tá gritando aqui. Ó, tem um chinês aqui. Ele tá gritando aí, não? Não, tá atrás de você. Ai! Ah, morri. Não. Tenta entrar de novo. Eu ainda tô aqui, ainda mais entrou um outro cara aqui. Ah, o cara já tá achando as coisas aqui. Giló. Giló? Oi, eu tô aqui, é porque eu tô treinando. É só entrar na mesma sala. Ah, te achei. Entrei. Eu vou aí. Chi. Chi o quê? Chinês. Chinesa. Tem um Xing Ling aqui na. Opa. Pera, nossa, a câmera tá balançando demais aqui. Falta quantos? Então, acho que falta 10, né? O cara achou um pra gente. E esse númerozinho que fica na tela da câmera é o quê? É o tempo, é quando você tem 10 segundos pra olhar pela câmera, depois é ele sai fora, aí tem que esperar carregar. Fez pra não ficar só olhando pela câmera, hein, o tempo todo. Vou atrás do chinês aqui, né? Ele encontrou a Nesse. Lala. Ele quer? O chinês encontrou a Lala aqui. O corpo da Lala. É nesse mapa. Achei um potinho. Ah, não, é a Lala. É nesse mapa aqui que tem a casa? Tem. A casa deve estar pra cá. Opa! Faltam 9. Sinceramente, eu não esperava. O quê? Ele passou em cima de mim. Ah, o chinês, né? Ah. Pensei que era o antigo ínquilo. Eu esperava que ele demorasse pra aparecer, porque ele geralmente fica na casa. Mas pro lado da casa. Agora ele tá demorando pra aparecer. Né? Se ele apareceu rápido, porque deve ser porque a gente vai perto da casa. Ah, ele aqui. Ai, meu Deus. Porra, direção ao contrário, direção ao contrário. Ai, não, não! Ah, eu vou explorar aqui também. Parkour, parkour, Eita, parkour. dei de cara no mar. Ah, não dá pra ir muito longe, né, pela água. Ah, esse bicho aqui! Eita, eita. Aí, eita! Ai. O que que aconteceu? Ah, ele gritou na minha orelha aqui. Aí, quebra não, quebra não. Ô, chinês, ajuda aí, gente. Ah, beleza, agora fica. Vai seguir. Ou eu, você ou o chinês aqui. Ele parou de gritar aqui. Ah, parou aqui também. Ai, cãibra! Cãibra! Beleza. Agora eu tô no meio do mato aqui. Eu também. Eu tô sozinho.
Deixa eu ver onde. Ah, achei a casa do Teletubbies. Achou? Achei. Ah, eu queria ir. Eu tô de cara com umas montanhas aqui. Deixa eu ver. Se tiver um Ai, trem. caceta! Ele tá aí? Não, apareceu um bagulho na tela. Ah, tá. O espalhador de pó deles. Ah, aqui tá normal, tá. No 1 ele ficava rodando sem parar. Deixa eu sair daqui. Não tem nenhum crime lá dentro. Nossa, a casinha tá muito longe de onde eu tô. Eu tô perto da casinha aqui, se quiser ir na minha direção. Achei você. Ah, beleza. Casinha tá aqui, ó. Chinês entrou lá dentro. Ah, aqui um potinho aqui em cima. Em Em cima cima? do portão aqui, ó. Ah, é? Não sei. Eu dei um voo aqui do nada e consegui ver. Ó. Como que eu não vi, velho? Peguei. Ah. Nossa, pelo menos Beleza. um potinho eu peguei. Ah, peraí, deixa eu subir aqui. Eita, tem uma entrada aqui em cima. Tem o quê? Uma entrada por cima. Tem o. Deixa eu ver. Fica aqui sim. Nossa, eu tô balançando demais. Aqui é. Olhando em cima da casa é ficar bom pra achar os creminhos. Deixa eu ficar esperto aqui. É, parece que eu achei um creminho nessa direção aqui. Opa! Ai, menino. O outro ficou parado na minha frente. Engraçado que entrou só esses chineses até agora, sem ser a gente. No outro gameplay que fiz, entrou uma galera. O cara tá perguntando onde que tá os Lentubs? Ah, tá aqui. Opa, que isso? Mas, calma aí. Às vezes o bom de entrar muita gente é que fica mais fácil de achar os negócios. Né? Nossa, essa grama é muito alta. É esse que é o problema. Tem que ir pulando aqui pra achar os creminhos. Caraca! O quê? É só na minha tela que aparece esse bagulho? Não, no meu aparece, só que não apareceu aqui agora. Pô, eu levei um montão de susto já. Aparece um monte de Teletubbies estranho. Tipo um lugar alto aqui. Pra ver se eu acho mais creminho por aqui. Ei, tô subindo uma montanha. Toma cuidado pra não se perder aí. Não, velho. Achei um. Aí em cima do morro? Não, embaixo de uma caverninha. Ah, tá. É, no caverninho costuma ter Faltam um mesmo. sete. Ah, achei outro aqui. Falta seis. Mas estamos Bom, indo será bem. que acontece se eu conseguir todos? Você consegue ganhar o jogo. Eu tô Opa! mais um. Aí eu vi um aqui também. Beleza, cinco. Eu vou pela estrada aqui. Porque indo pela estrada geralmente encontro mais. Olha, é que eu tô correndo.
Aí aparece aqueles teletubbies na tela, aí dá susto, eu perco a direção. O chinês saiu, né? Sério? Sério, não tô É, vendo só ele. tá esse Unicorn Power. Unicórnio Power. Deve ser por causa da hora, né? De ação. Nem sei que horas são, mas é Ah, bem agora eu tarde. vi esse Unicórnio Power. É por isso que não tá entrando tanta gente. Porque geralmente entra 6. Geralmente não, o máximo aqui é 6, né? Toma cuidado, ele. Ah, tô de novo na casa dos Teletubbies. Então, vou indo na direção contrária. Deixa eu olhar aqui em cima. Achou? Ver se eu acho mais algum creminho aqui. Opa! Achei! Faltam quatro, então. Assim, achei, mas eu não peguei ainda não. Caramba, apareceu de novo. É, eu vi aqui também. Não. Sai da frente, árvore. Ai, ai. Ixi. Ahá! Achei mais um. Peguei mais um. Sério? Quatro agora. Entrou esse in not mark player. Opa! Ele não tô vendo. Achei. Ah, tô vendo lá longe. Ó, tô vendo dois. E o bicho sumiu, né? Porque. Ah, agora eu peguei as manhas dessa câmera aqui. Corre, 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 corre. Não, velho. O Caraca, que Climinho tava susto. em cima da árvore. Entrou outro. Pera aí. Entrou um carinha. Ah, beleza, deixa eu carregar a câmera aqui. Falta dois. É, tá quase, tá quase. Opa. Não sei não, mas se eu seguir essa direção aqui, eu vou achar mais um. Deixa eu carregar o tempo da câmera aqui. Beleza. Nossa, veio de cara com mais de novo. E ele de novo, não? Oh, agora eu peguei a mãe total dessa câmera aqui pra achar. Ai, cãibra! Tá com mais curvação, tem que comer beterraba. Como que é? Tem que comer beterraba. Vou ter que comer banana também, né? Sério? É, banana é bom pra cãibra. Opa! Falta Uma um. fumaça aqui. Tem o quê? Fumaça. Fumaça? Saindo de um bagulho de ferro. Ah, tá. Caramba! Você tá levando altos sustos aí. Tem um Pedro Pai do Paraguai aqui. Só falta só um, a gente vai ganhar. Esse jogo.
Esse teletubbiesinho que fica aparecendo é muito macabro. Opa. PewDiePie. PewDiePie! Não, imagina se fosse o verdadeiro. Nossa, calma aí, vou aparecer no vídeo dele. É. Pior que não cabe Jiló Mickey no nome, eu botei só Jiló. Ai, não, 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 não! Ai, caceta! Morri. É, eu escutei a vozinha, ele tá perto aqui. Deixa eu cascar fora daqui. Ai. Vamos ver o. Tá terminando aqui o. Tem esse PewDiePie, tem o carinha, tem imo não sei o quê. Ah, sentou aqui de novo. Falta uma só, cara. Somos quatro aqui então. Agora vai ser horrível de achar isso. Vai. Vai achando, aí os últimos ficam mais difíceis de achar. Bem que já peguei, eu decorei onde cada um fica. Tem um que fica perto do da Poke que está enforcada. Tem um na caverna. Tem. Deve ter um Tem um que nesse fica matagal pendurado tudo no, aí. na árvore. Tem Tem um que tipo. fica em cima da porta lá da casa. É, tem isso também. Deixa eu ver se esse mato me ajudasse aqui, né? Deixa eu ir pulando aqui. O que você acha? Opa! Ah, não, é a Po. A Po que tá enforcado. Como você sabe o nome de cada Teletubbie? Ah, é. Ai! O bicho tá aqui! Morri! Caceta, onde é que estava? Tava atrás de mim aqui. Vamos usar gelo aqui. Mas tanto eu sei nome, tanto negócio passa isso na televisão. Aquela musiquinha. Teletubbies, Teletubbies. É legal, era o Cacetubbies. Do cacete do planeta. Ah, eu era pequena nessa época, eu não lembro. Ah, tá. Eu sei que eu. Caramba! Eu sei que eu via, mas. Eles faziam uma adaptação, né? Porque quando saía o negócio da televisão, né? Teletubbies tá vindo. O PewDiePie falando aqui. É, no original é programa inglês. Aí eles adaptaram com a coisa brasileira. Pelo que me lembro. PewDiePie. Fica longe do PewDiePie. Ele falou que tava vindo. E eu tô andando na direção dele, ó. E o pior é que o mapa todinho é da ponta do mar até o outro lado, a gente andou tudo. Ah, pois é. Deixa eu ver. Pera aí. Esse controle é tão sensível. É demais quando dá um zoom. Eu tenho que chegar nas montanhas. Vou tentar olhar por cima. Aí vou tentar achar o último creminho. Opa! Achou? Não, eu apareceu uma imagem, né? De um Teletubbies alienígena. Só falta o negócio estar tá no meio do mato aqui, né? Se estiver nesse mato. Não.
Achei! Achou? Não acredito, achei! Beleza. Aê! Ganhamos! Cara, nunca vi um jogo assim. Não. Não é difícil começar e terminar o jogo. Oh. Ah, beleza. Bom, vamos mais uma queda ou terminamos por aqui? Não faço ideia. Quanto tempo que deu? Que É, vamos terminar, né? Porque acho que deu cerca de meia hora mais ou menos aqui. Ah, beleza, então. Temos que encerrar aqui. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse gameplay aqui, né? Com a Giló. Ficou mais emocionante, não é, Giló? Beleza, então. Clica aqui em gostei aqui embaixo, dá um joinha de cada dia. Deixa seus comentários o que achar desse gameplay. Pra quem não é inscrito, se inscreva no meu canal pra ver mais LandTubbies 2, também de outros jogos. Então, fico com Deus e abração. Giló? Passa lá no meu canal, gente. Ah, é. E passa o canal do Giló. Vou deixar o link da. Vou deixar o canal dele aqui embaixo. Então, pessoal, fico com Deus e abração. Fui.